E aí, pessoal! E estamos começando hoje mais um vídeo do canal Paradoxo. E galera, o vídeo de hoje é rápido, mas é mais pra fazer um coffee break aí, que hoje eu vou chamar de panetone break. Eu não sei se ele tá saindo no dia 24 ou dia 25 de dezembro. E bom, o vídeo de hoje é basicamente pra agradecer os 30 mil inscritos, cara, que a gente pegou no domingo, ou foi do sábado, ou foi domingo dessa semana aí. Eu agradeci algumas vezes em uns outros vídeos paralelos do canal, mas eu não poderia deixar de estar fazendo um vídeo especial. Não vai ser esse o especial de 30k, eu quero ver se eu faço uma coisa melhor, se não esse ano ainda, no começo de 2016. Valeu pelos 30 mil inscritos, galera. A gente chegou aqui nessa marca postando conteúdo de qualidade, sem precisar flodar, sem precisar mentir tanto, olha as brisas aí, galera. E pra comentar um pouco da frequência de vídeos que alguns inscritos me cobraram, galera, é o seguinte, nos últimos meses o canal deu um boom, né, ele cresceu pra caramba, e acho que dos últimos 3 ou 4 meses, porque eu acabei os cursos, acabei de fazer umas coisas que eu tava fazendo e eu me dediquei mais ao canal. A gente passou de ter de 2 a 3 vídeos por semana a ter de 3 a 4 por dia, legal. O canal cresceu muito, a gente pegou uns 15 para 20 mil inscritos e uma frequência enorme, cara. E no começo desse ano a gente não tinha nem 10k, não tinha nem 5, se for o caso. E a gente pegou 30 mil inscritos, cara. Eu tava nas minhas metas aí agora há pouco, eu tinha algumas metas para esse ano. Algumas eu cumpri, algumas eu não consegui cumprir. Mas a minha meta para esse ano eram 20 mil inscritos, cara. E foi demais que a gente pegou os 30k. Valeu pelo apoio que vocês sempre dão, pelos comentários positivos, pelas oportunidades que vocês têm dado aí. Esse ano foi ano demais pro canal, espero que ano que vem seja melhor ainda. Eu recebi bastante reconhecimento, que é uma coisa que eu procuro aqui no canal, trazer excelência, trazer bom conteúdo e ser reconhecido por isso. A gente teve casos de vir desenvolvedor de jogo pedir pra fazer uma análise ou pra fazer um teste de um beta. E eu gostei de vocês terem gostado, terem apoiado, ter gostado, tá gostando desse conteúdo que eu tô trazendo pra vocês. Mas a frequência tá diminuindo um pouco, porque eu voltei a fazer algumas coisas em dezembro agora. Nas últimas 2, 3 semanas, o canal anda meio parado, eu tenho postado 1 ou 2 vídeos por dia, e são vídeos de série, porque eu não tenho tido muito tempo pra dedicar ao canal. Ano que vem, cara, apesar de eu querer muito que o canal evolua, eu não me vejo pegando 10k ano que vem, nem 10k a mais, nem chegar aos 40, porque eu acho que eu vou acabar começando faculdade ano que vem. Eu não pretendo parar o canal de forma alguma, nem que seja pra ter 2 vídeos por mês, mas vai ter vídeo, vai ser vídeo bom, beleza? Então, eu queria mais comentar um pouco sobre isso. Líder Lendário e a série Sem Rumo são as coisas que estão regindo o canal. Se alguém tiver alguma dica pra estar comentando aí, algo que você gostaria de ver, alguma coisa mais avançada, comenta aí, porque eu procuro me dedicar mais aos projetos que vão ser vídeos de qualidade, que demoram um pouco mais, mas que eu sei que vocês curtem, assim como análise, assim como outros vídeos que andaram saindo recentemente que eu vi que vocês gostaram. E a frequência de vídeos vai ficar diminuída então por enquanto, tá? Eu vou ver se eu lanço vídeos durante o dia, não só de noite igual eu tenho feito. E o vídeo de hoje aí, o Panetone Break, né, que é mais uma espécie de zoeira aí com o Coffee Break, que é um quadro que eu tenho aqui pra, na verdade, pra comentar assuntos fora do assunto normal do canal. Desejo um Feliz Natal pra vocês aí, cara. Não sei se esse vídeo tá sendo dia 25 ou dia 24. Se você for judeu aí, Feliz Hanukkah pra vocês. Se vocês não curtirem Natal, cara, beleza, só um, sei lá, um feliz dia de dia 25 aí. Aproveita esse espírito natalino que tá rolando. E o vídeo de hoje era mais pra comentar isso aí. Até calma, joga o jogo, falou e até mais.